Censuradas. Hoje eu tô aqui num cenário totalmente diferente para fazer um vídeo totalmente diferente. Hoje, no dia 4 de janeiro de 2021, estamos completando 5 anos do canal Censuradas. Esse dia e eu já publiquei aqui no canal, mas como hoje eu tô gravando exatamente no dia, não dava tempo de postar esse vídeo aqui, então estamos postando em outro dia, porém dia 4 de janeiro, nós completamos 5 anos. Nesses 5 anos o canal teve muita história, teve muito crescimento, teve muitas fases, sempre com muita responsabilidade e com muita ajuda de vocês, porque vocês sempre estiveram presentes aqui, apoiando, comentando, curtindo, indicando o canal. Então, hoje eu vou fazer essa mini festinha, porque a gente não pode se encontrar durante a pandemia, como a gente fez nos 100 mil inscritos. Mas isso aqui é uma representação, se sintam convidadas, se sintam participantes. Então pega aí um refrigerante, faz um brinde comigo, pega uma coisinha pra você comer e vamos comemorar juntas, né? Bom, durante esses 5 anos nós tivemos, como eu falei, centenas de indicações de conteúdo LGBT, principalmente lésbico pra vocês, séries, novelas, webséries, filmes, clips, documentários, tudo que vocês imaginarem. Além disso, eu fiz uma websérie autoral, tô com vários outros projetos autorais para trazer para vocês. Participei como seminarista em um seminário LGBT muito legal em 2020. Participei de uma feira literária lésbica e bissexual presencial antes da pandemia em 2019. Participei de uma campanha LGBT premiada, internacionalmente premiada no canal I. E várias outras parcerias incríveis que eu fiz com diversas autoras LGBT. Se vocês quiserem conhecer o livro delas, o trabalho delas, clica aqui no card. O conteúdo também já foi utilizado em universidades, então tá tendo muita repercussão legal, fui indicada lá no UOL. Então assim, esse momento de vocês assistirem, de vocês apoiarem o canal, assistindo as publicidades, curtindo, comentando e compartilhando, que faz o canal chegar tão longe e a gente ainda tem muito caminho pra andar, né? Logo, logo a gente vai estar nos 200 mil inscritos e depois vamos ver o rumo desse canal, mas estou sempre aqui com vocês. Esse canal eu criei de uma forma séria, de uma forma querendo trazer conteúdos sérios, mais divertidos. Então tem sempre uma periodicidade, vocês que acompanham já sabem, 3 vezes por semana, todos os dias, no mesmo horário. Nunca deixei vocês sem vídeo. Para vocês terem essa segurança, esse conteúdo, para vocês se divertirem, para vocês aprenderem, me ensinarem também. Então, muito obrigada para vocês que estão aqui até hoje e bem-vindos a quem está chegando agora, né? Vamos aumentar esse time. Agora nós temos muitas novidades para esse ano que está chegando. Temos muitos projetos interessantes, além de uma coisa que eu já vou contar para vocês. Eu vou abrir agora o Censuradas Shop, né? A lojinha do Tinto Censuradas, com vários produtos com a nossa logo, com outras artes LGBTs que eu vou trazer pra vocês. Então deixa aqui nos comentários o que vocês gostariam, que tipo de produto vocês querem, caneca, adesivo, alguma roupa, falem o que vocês quiserem que eu vou me organizar pra conseguir trazer tudo que vocês pedirem, tá? Na medida do possível, então comenta aí o que vocês querem. E eu vou pedir pra vocês convidarem seus amigos pra assistirem esse vídeo, pra conhecerem o canal, pra gente crescer ainda mais. E muito obrigada a todos vocês. Esse canal não me deu só o meu emprego, porque pra quem não sabe, esse é o meu emprego real, oficial. Então sou eu que faço tudo aqui, eu faço roteiro, eu faço pesquisa, que é uma coisa que dá bastante trabalho, leva bastante tempo. Eu que edito, eu que gravo, eu que faço tudo, eu que penso o canal inteiro e divulgo e faço tudo, enfim. É um emprego que, assim, dá bastante trabalho, mas eu me sinto muito realizada fazendo uma coisa que eu gosto muito de fazer. Eu nunca penso sair do YouTube, independente de qualquer coisa. Então é uma coisa que eu sou muito feliz de fazer e eu tô muito feliz também de ter conhecido muitas pessoas muito incríveis nesse canal, tanto de parcerias quanto das minhas inscritas, a galera do grupo Censuradas, inclusive quem quiser entrar, fala comigo lá no Instagram. E tem muita gente legal, não dá pra falar o nome de todo mundo aqui, mas participei de muitos projetos com pessoas incríveis e tô ansiosa pra ver os próximos. E por conta disso tudo e de todo o apoio que vocês me dão,
toda a força. Eu quero dedicar o primeiro pedaço do meu bolo para vocês. Vocês não estão aqui, mas eu vou partir e eu vou entregar para vocês, tá bom? Espera aí.